Fala galera, aqui quem fala é o Jefferson, estou aqui com mais um vídeo. E galera, é o seguinte, hoje vai ser um vídeo diferente porque vai ser o unboxing deste fone aqui, que é o JBL 205 galera, aqui está, 205. Eu comprei ele por um preço bem interessante, link eu vou deixar do site aqui embaixo na descrição do vídeo. Então esse aqui é o fone. Então sem enrolação nenhuma, vamos logo fazer o unboxing deste fone aqui. Bom galera, voltamos, aqui está o fone, então bora abrir devagar. Bom, ele veio com isso daqui. Eu acho que é a nota fiscal dele. É, nota fiscal do fone, né? Veio esse paradinho aqui, ó, que eu acho que é do correio, não sei. E o fone. Beleza, então vamos abrir. Bom, aqui tem alguns negocinho aqui do fone, né? Alguns desenhos, informações sobre o fone, qualidade. Bem interessante, né? Então bora abrir. Aqui tem um lacre. Deixa eu pegar aqui a faca. Deixa eu ver. Prontinho. Opa. Prontinho. Aqui está. Bom, aqui na caixa não tem mais nada, né? Bom, veio daqui, ó, um saquinho para guardar o fone, né? Que veio com, deixa eu ver aqui, veio os manuais, né? Informações, tudinho, garantia e mais nada. É um saquinho bonitinho, um tecido interessante. Bom, aqui embaixo não tem mais nada, tem só uns desenhos e aqui está o fone. Ok, então bora tirar aqui o fone. Ele vem bem preso, né? Deixa eu puxar aqui. Prontinho. Aqui também. Prontinho, ó. Mais nada. Aqui está o fone, galera. Olha que lindo, cara, esse fone. Tem uma cor, ele tem uma cor vermelha e uma cor azul de um lado e do outro, né? Interessante, olha só. Ele parece muito aquele fone, né? O do iPhone, né? Dos iPhones da Apple. Aqui tá o microfone, né? E o botão para dar pause. Ele é banhado a ouro, né? Então, para ficar melhor, né? A qualidade do som, né? Então aqui, ó. Ele é curvado para evitar que quebre rápido, né? E parece que, cara, a qualidade dele é muito boa. A borracha do fone é bem interessante. Então aqui está. Bom galera, então veio isso aqui, os manuais e o fone. Deixa eu pôr pra cá. Bom, cara, esse fone aqui, ele é bem bonito mesmo, cara. E tem, todo lugar dele tem a marca aqui do JBL, ó. Aqui também tem, ó, JBL. E aqui está, ó, o R. Lado R e o lado L, né? Cara, fone bem bonito mesmo. Então galera, se você gostou desse unboxing, vai aí embaixo, deixa seu like, né? Se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo novo. E eu vou fazer a análise desse fone ainda. Eu vou testar esse fone esses dias agora, semana que vem eu vou postar a review, a análise desse fone, para ver se ele é bom mesmo, se a qualidade dele é boa e se o preço dele vale a pena. Como eu falei, o link dele vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Quer comprar ele? Ficou interessado? Vai aqui embaixo e compra. Porque, mano, eu recomendo muito a JBL, que é uma marca muito boa. E eu não falei aqui, ó, mas olha só. Parece tipo um metal aqui, ó. Interessante, mano. Enfim, galera, então é isso. Fico por aqui. Até o próximo vídeo, galera. E falou!